abertura em policarbonato, multipainel da Polo Solution. Barulho muito agradável, chique, que é bem suave, fica muito bonito o efeito aqui do policarbonato. Ali na frente, o perfil liga a calha, coletando a água, verifica que é muito prático. Esse é o barulho da chuva nos sistemas, nas telhas de policarbonato da Polo Solution. Mostrando a estanqueidade do sistema de Skylight da Polo Solution com três fios estruturais. Aqui uma cobertura transparente e barulho que gera, um barulho muito agradável. Fica muito bonito também. E comparando com a cobertura do móvel lá, transparente, muito bonito. Isso aí. Sobre as telhas click e apenas para registrar aqui o barulho que cai, muito agradável.